Que é só alegria. Pra você também, meu filho. É isso aí. Todos os seus familiares e amigos. Os seus seguidores também aí. Feliz ano novo pra todo mundo aí. Valeu, aí. É. Valeu, garoto. Valeu, feliz ano novo pra todo mundo, todos nós. Aí, cantora. Oi. Tudo bom? Eu tá caindo. Como tá vendo? Bebeu ontem, não? Não. Ah, então não era pra tá caindo, não. Mas em vez de quando a gente dá um tombinho assim. Ah, pra você também. Mas tudo de bom. Não, tenha pra saúde, felicidade e paz pra cada um de nós. É. De novo, pessoal. Valeu! A mensagem aqui da cantora, viu? A cantora que faz tudo, também os cantores daqui. A gente tem que fazer de tudo, né? A gente faz uma coisa, faz outra, pra ver se sobrevive, né? Que a boca é quente, não é fácil. Ponto da mesinha. Levanta a pimenta. Alô, Vicente, já tomou um chazinho, Vicente? Pra ficar mais animado. Vamos tomar, né? Pra não perder tudo. É mesmo. A mensagem que você manda para seus clientes. Feliz ano novo, de muita paz, muita saúde, que nós desejamos a todos. Todos nós, meus amigos, né? Cliente também. E os clientes também, né? Isso aí. Valeu. Mensagem de final do ano sempre é bom para agradar os amigos, saber que não está no esquecimento. Meu chazinho, agora chazinho saboroso ali na mesinha, na banca da mesinha ali, do amigo lá do Ambó. Chegar pra natureza. Yeah.
Oi, tudo bom? Eu botei uma, eu vinha com uma camisa azul, aí você vinha de azul, eu mudei pra verde, aí você pegou e mudou a camisa. Mudei pra verde também. Oi. É... Manda uma mensagem aí. Verde é esperança. Uma mensagem aí para seus amigos, clientes, familiares. Deu branco. Deu branco. Deu branco. Tá na emoção de vender. É. Eita, o galego deu branco. E aí? Ficou mais branco ainda. O galego mudou de cor. Ele começou a ficar igual um camaleão. Vamos ver aqui se... Renan! Vai, Renato, na banana, ó. Ô, banana. Ô, Renan. Vai, os dois, ó. Ô, Vicente, vamos entrar na banana cedo, Vicente. Eita, bom dia. Chega, Vicente, vem com meus ovos, senão o Joãozinho não vai deixar nem a banana pra tu. Ei, qual a mensagem que você manda para os clientes, amigos? Tá querendo, oi, Vicente? Feliz ano novo, que Deus traga muita paz, saúde e felicidade para todos. É, Vicente? Valeu, meu filho. Oi. Você vai comer na macaxeira da frente quando entrar a Mato Verso, viu? É cheio de gracinha, né? É irmão? Tô longe. Irmão do galego. É, irmão do galego de uma boa. De uma boa, isso aqui? É. Irmão de Dé. Irmão de Dé. É, Deda. É irmão do pai, ele. É. A mãe dele era rindo de leite, aí mamou sem bem, papai. Por isso que ela. Vamos comer na lutrininha. Ô, Vicente, o povo se de falta de nós lá aqui. Mas, rapaz, vocês não foram. A feira ficou curta. Vazio, não ficou? Pô, ficou um vazio ali. E o povo lá tudo chorando. Ô, Vicente, falei nadar pra tu. Pra tu, valeu, meu filho. Mas o ano que vem, se Deus quiser chamar, vamos, Vicente, o ano que vem. Só vai o ano que vem agora. Depois nós estamos lá, Vicente. Eu tô, beleza. É, Vicente, eu tava filmando o jogo lá. Tá, vamos ter. Você viu lá que eu mandei? Você é uma fera. Renato Garcia. É, Renato Garcia, né? É porque vocês não dizem o nome. Eu vi, mas não sabia quem era. Tá vendo? Ô, Vicente. Oi. Vereador de Piedade ali, ó. Ah, eu já vim de lá. E o vice? Olha, meu filho. Eu já mostrei ele e... Pituba, velho. Ali, ó. Uma ressaca da peste. Quando ele tá ali amoitado... Você vai dos amigos, viu? É. Na vara. Hoje eu tô na vara. Eu tô na vara hoje. É. Eita, Vicente perigoso. Ei, a mensagem sai ou não sai? Sai. Feliz ano novo pra todo mundo aí. Clientes, freguês, amigos, qualquer. Você também, viu, Vicente? Ah, obrigado. Aí o galego botou furando agora. E agora ele amarelou. Amarelou. Ele amarelou. Vai, eu madureci. Vai, vamos ver os grossos. Ô, galego. Cadê a cama dos grossos? Cadê a cama dos grossos? Ô Vicente, e o galego dos grossos? Cadê ele, hein? Tá aqui, é porque ele tá ocupado. Tudo bom? Ô Vicente. É ele, parece o cara do machão. Eita. Ô Vicente, pra onde vocês galegos estão fazendo? Não tem não. Ele tem não. Pode passar ninho de jegue. Por que de jegue? Eu era parecido com ele. Eu pensei que é porque os ovos eram grandes. Aí é com ele, viu? Quem mais com ovo é o galego.
A mensagem de final de ano sai. Ei, tio Vicente, eu tô sem inspiração hoje, mas desejo feliz ano novo pra todo mundo. E Deus abençoe a todos, né? Valeu. Ele amarelou também, Vicente. Mas, não, mas ele botou na hora, no improviso. Você foi que amarelou. Deixa eu ver esse galeco do Aguaí, isso é o troço mais rico que tem, ó. Não vale nada. Cachaceiro, pintado, tem um guiné. Ei. É ao vivo, hein? É ao vivo. É não, hoje não. É só agradecer a Deus. É. Mais um ano, né? Mais um ano. Vamos ver se ele matou ao menos um peru para dar comer hoje. Mandar mensagem final de ano para os clientes, amigos. Você? Oh, daí eu vou mandar mensagem. Amarelou também, galera. Amarelou. É, isso é uma conversa decorada. Todo ano a gente diz. Era ele que vinha no carrinho, né? Mesmo ele. Aí, agora tá querendo comer o feijão. Esse gosto vai gostar de feijão. Olha ali. Olha. Bom, essa hora tem até o machixe aqui, ó. Porque machixe só presta se for rapado, se for novinho e bem temperado. E aí, meu amigo? Ei, não. Quiabo. Tem uma mensagem de final de ano? Quero mandar uma mensagem para os meus tios em São Paulo, em Jacareí. Um feliz ano novo para eles e tudo de bom. Valeu, que bom, hein? Só alegria. Obrigado. Oi, meu filho! Eu cheguei outro. Dá uma passada agora lá no nosso grande mercado e no grande açougue ali pra gente ver como é que tá hoje. Olha aqui. Ora, seu Chiquinho. Pegou endereço, não deu telefone. Não sou cientista, mas procuro o clone do corpo e da alma daquela mulher. Não sou cientista, mas procuro o clone. Eita! Posso tomar café? Obrigado. Tem uma mensagem de final de ano? Rapaz, a mensagem que eu tenho é agradecer a Deus para nós chegar até aqui, né? É. E aí vamos pedir a Deus que para o ano seja um ano melhor, né? É. Tá certo? E com saúde e paz para nós tudinho, né? Com certeza. Valeu! E aí, seu Adelmo? Boa, Conterrosa!
fazendo novena, meu Deus, o que não existe mais. O povo maluco diz que o meu é insignificante, mas eu ganho muito carinho das pessoas. Eu ganho coisa que dinheiro não compra. Não tem umas coisas que dinheiro não compra. É o mais importante. Eu tenho medo disso, não. Eu fico perdido. Coitado, eu falo isso, eu fico medo dele. Pia, Paulo. Voltou, eu passei a semana passada, tava só o banquinho vazio, eu digo, até tava no Maceió, tomando banho de praia, ninguém é de ferro. Fui à praia também, é? Fui à praia lá, eu vi as coisas lá, chuva muita lá, é, né? Chove todo dia. Então vai vir pra cá. Lá é beira de praia, né? É. Lá quando se prepara a chuva, chega logo também. Não tem conversa não, né? Pois é. Tem uma mensagem aí de final de ano? Deus abençoe para ser tudo de paz, tudo venha um ano novo, prosperidade boa e pronto. Saúde. Beleza. Valeu, obrigado, Adel. Primeira. Rapaz, a gente sempre tem uma boa esperança, né? Tudo bom, meu velho? Sempre tem uma esperança que vai ser melhor. É. Né? É verdade. E você tem alguma mensagem assim de final de ano? A mensagem que eu tenho é o seguinte, que nesse próximo ano Deus venha abençoar nós todos, né? Que as vitórias que não conseguimos em 2022, que em 2023 viemos conquistá-la, né? Com honra e glória do Senhor Jesus. Essa é a minha mensagem. E para você que gosta de uma comidinha típica aqui do Nordeste, chega aqui no Barraco da Linda, aqui. Vai pegar um mocotózinho, um sarapatel, um porquinho assado, uma linguiça assada, entendeu? Nós temos um bodinho, nós temos diversas comidas típicas aqui do nosso sertão, tá aqui. Ei! Aqui é de primeira. Muito obrigado, Carlinhos! É nóis, velho! Eita!
Pois é, você que está aí de visita, ó, vai visitando seus parentes no final de ano, aqui, onde você tem, pode fazer um almoço decente. Por aqui, ó. Aí, só alegria. Oi!